Então, pessoal, para fazer o nosso vaso um cesto de lixo é bem fácil. E para a gente pegar essa moldura toda que tem, o que eu fiz? Eu não tinha outra vasilha para encaixar aqui dentro para sobrar o espaço de 2,5 cm no fundo e nas laterais. Eu fiz um cachepô de papelão. Para isso eu medi o diâmetro aqui do fundo, que deu 19 centímetros, e medi a boca aqui, que deu 25. Eu reduzi então 2,5 cm e eu fiz então aqui a parte de cima com 19, a parte do fundo uma roda de papel, fiz um molde com 14 centímetros e o meio com 17. E fiz o seguinte, peguei o papelão e medi a altura e cortei as tiras, fiz 10 tiras. Medi aqui o diâmetro com a fita aqui em volta e vi quantos centímetros que dava e dividi por 10 faixas. Então, como estava dando 60 centímetros, foram 10 faixas aqui, iniciando com 6 centímetros e aqui embaixo com 4,4 centímetros, que deu 44 centímetros aqui o diâmetro. Então, ela ficou assim, tipo uma fatia de pizza, né? Mas rematando aqui com 4,4 e aqui com 6. Cortei as 10 tiras e fui colando os pedaços aqui. E depois eu colei no fundo. Aqui eu cortei a abertura da roda de papelão também que eu fiz. Coloquei uma sobre a outra para ficar forte. Aqui no meio tem outra. E pode ver no meio como ficou. Para a gente encher de areia, para dar peso para colocar aqui. Depois a gente coloca alguma coisa aqui no fundo. Da espessura eu coloco sempre um pedacinho de isopor, para não encostar diretamente no fundo e para ficar o localzinho de fazer o furo. E depois passei um papel filme e uma fita adesiva e pronto, vamos à obra. A lixeirinha também, eu coloquei, a gente coloca fita adesiva ou fita crepe, coloquei aqui, tá? Eu vou passar um óleo aqui dentro, tá bom? Então, pessoal, passamos aqui um paninho com óleo e aqui eu fiz uma natinha de cimento. Que é uma nata de cimento? É misturar o cimento puro com água até formar essa pasta aqui. E a gente vem e passa aqui, ó. Agora, pessoal, coloca uma medida de isopor e uma medida de cimento. Vamos mexer bem e colocar água até a massa ficar bem molinha. Então, pessoal, nossa massa está pronta, chega nesse ponto aqui, ó. E aqui eu colei quatro pedacinhos de isopor para dar espessura no fundo do vaso. E vamos colocar agora a massa aqui por cima até dar a metade do vaso. E depois a gente vem com o outro. Já passamos óleo no outro, na outra parte também. Aqui massa até dar a metade aqui do vaso. Agora eu venho com o outro, que será a parte de dentro. Já passei óleo nela, coloquei areia para dar peso. Eu vou colocar bem no meio, certinho.
Agora é só deixar secar, pessoal. Acertar bem aqui as bordas. E depois eu volto mostrando, desenformando com vocês, ok? Então, pessoal, passado aí uns 3 dias, ele já está bem firme. Nós vamos remover o plástico e conforme ele passou um pouco de excesso de massa aqui para fora, nós vamos ter que rapar e passar a lixa. E depois a gente vai pintar e a gente volta a mostrar para você como ficou.